O Instituto de Nanotecnologia de Braga convidou ontem os órgãos de comunicação social para tomarem o pequeno almoço com alguns cientistas. O encontro aconteceu com o objetivo de consolidar a inovação científica e tecnológica na comunidade e, além desse primeiro momento, foram também visitados alguns pontos de referência do instituto. Foi apresentada, em primeiro lugar, a sala limpa, que é um ambiente altamente controlado, tanto a nível de pressão como a nível de temperatura, umidade, fluxo de ar e de partículas. Numa segunda fase, foi dado a conhecer o um microscópio eletrónico, que se encontra isolado numa sala especial do edifício, para que não haja qualquer tipo de vibração ou movimento que influencie a sua precisão de análise. O último local a visitar foi o Departamento de Engenharia de Tecnologia, que surgiu para tentar chegar mais ao tecido empresarial e, dessa forma, fazer a ponte entre a investigação e a indústria. Foi desta forma que o INL conduziu a primeira edição do Media Breakfast, com o objetivo de aproximar os profissionais do Instituto e os jornalistas para que a informação e os projetos ali desenvolvidos sejam dados a conhecer de forma mais nítida e clara à comunidade.